E aí, tudo bem? Meu nome é Renato Leite e hoje eu tô fazendo o vídeo número 2 da série Quero Ver Você Tocando. É uma série que eu readaptei. Antigamente eu só pedia para as pessoas mandarem vídeos e eu comentava, tal. Agora eu fiz mais preparado, eu gravei uma base para todo mundo tocar em cima dela, então eu queria ver como é que as pessoas reagiam, enfim, e como a criatividade de cada um ia interagir com aquela mesma base. Então, o resultado tá aqui. Eu vou fazer como se fosse um react, vou comentar cada um. Então vamos ver eles. No final do vídeo também eu vou pôr aqui o desafio número 2. Então eu quero que vocês façam de novo. Vai ser uma série que vai continuar. Então aqui nos comentários tem um link para você baixar a base do próximo desafio para você participar também. Qual que é a ideia aqui? A ideia é a galera interagir. Então eu quero que vocês sigam uns aos outros, sabe? Tipo assim, eu vou falar o nome de cada um. Segue os caras. Vamos dar um apoio à comunidade, sabe? Comenta lá, vê o que curtiu. Vocês vão ver que o nível da galera é bem alto. Então não é uma competição, mas sim um estado, vamos dizer assim, pra gente se unir, beleza? Bom, o primeiro aqui então é o Lucas Emanuel. Vamos dar uma olhada aqui no vídeo dele. Legal. As coisas bem simples, né? Nenhuma nota errada na harmonia, tá tudo certinho. Muito legal. A harmonia não é muito simples, né? Essa harmonia que eu fiz. Muito legal, cara. Muito legal. O groove tá bom, tá bem firme. Não tenho muito o que falar. Você fez coisas bem simples, bem na cabeça. Gostei. Não, não vou, não tenho nenhum ponto negativo para dizer. Achei muito legal. Assim, quando você estiver estudando, tenta tocar outras coisas. Tocar no tempo 2, tocar no tempo 3. Tentar deslocar, fazer mais coisas, assim, sabe? A nível de estudo, né? Agora, sim, pro groove da música, o que que pede a mais do que isso? Acho que nada, né? A galera vai, com certeza, vai ter gente com bem mais nota do que isso. Mas aí é questão de gosto, né? Eu acho bem legal, bem funcional. Essa linha sua, por exemplo, seria excelente, por exemplo, se fosse, por exemplo, essa base aqui é como se fosse um trap, né? Imagina se tivesse um cara cantando em cima, assim, um baixo bem consistente, assim. É isso aí. E essa é a função do baixo, né? Gostei. Muito obrigado por ter participado. Participa do próximo também e seja bem-vindo. Bom, o próximo aqui é do Leonardo Rodrigues Silva. Vamos dar uma olhada. Começou? Você colocou um oitavador no baixo? Aqui parece que sim. Bacana, muito legal. O solo se pensou bastante dobrado, né? Legal, achei bem legal essa técnica também. As melodias interessantes. Gostei, cara. Muito legal. Dá pra ver, né, o nível da galera profissional, né? Você vê que são baixistas que provavelmente vivem de música, né? Que participaram aqui. Uma galera que já toca, assim. Eu fiquei bem surpreendido, assim, na verdade. Eu lancei esse desafio. Não sabia se a galera ia aderir, se ia participar. E no final, eu vi que, assim, não tinha nenhum que mandava mal, assim, era só cara que manda bem, assim. Gostei bastante do resultado. Muito obrigado por ter participado também, Leonardo. Valeu demais, cara. Temos aqui do Luiz Porto. Essa pausa aí. Deixou a virada sozinho.
gostei que você fez um... Tipo, bem... meio... bem pop, assim, né? Parece até melodia de música atual, assim, música rap, assim, tipo, música pop na rádio, assim. Gostei, gostei disso, porque... um dos desafios que eu fiz quando eu gravei meu disco, né? A gente teve um funk carioca lá, né? Que é uma música que eu compus. Mas assim, é pra tocar com batera, com guitarra. Então, tipo, você ouve, não parece um funk carioca igual toca na rádio. Só que é baseado nisso, né? E o que acontece? Um dos grandes desafios era fazer um solo de baixo que não fosse assim, tipo, escalas genéricas que eu subo e desço, subo e desço, subo e desço. E que não parece com nada, né? Tipo, eu queria fazer um solo pra aquela música. E a música era um funk. Então eu procurei fazer frases que lembrassem funkeiros cantando, assim... tipo, mas claro, fritando em cima e fazendo escala louca, mas com alguma coisa, um perfil melódico, né, que lembrasse alguma coisa. Então eu achei legal, porque o perfil melódico que você fez essa parte combina bastante com o backtrack. Gostei bastante, bem melódico, bem da hora. E é isso que eu falei, né, o nível da galera, muito bom. Vamos ver o Ernesto Genari. Inverteu o acorde. Né? Você vê que um baixista pegou uma base, interpretou de um jeito, quis fazer uma visão. O outro foi lá, viu a mesma base e, tipo, e viu de um jeito totalmente diferente, assim. Isso é muito legal, cara. É, qual que é mais legal? Difícil julgar, né? Eu gosto, realmente, quando as pessoas fazem os dois, né? Tipo assim, um solo começa lento, vai desenvolvendo, tem uma história, de repente tem uma parte que esmerilha, depois vai caindo de novo, né? Eu acho que ter todas essas coisas é bem legal, né? É, mas mesmo assim, pensando agora assim, em interpretação, é muito legal ver que cada um teve uma visão, né? Vamos ver o Sid Jr. Começou. Esse negócio de não começar no tempo, não começar na tônica também. Gostei dessa ideia bastante. Esse é o overdub. Também que pode estar tocando por aí, fazendo trampo, dando aula. É, galera, que profissional que participou, velho. Bom demais. Muito legal. Sid Jr., o canal também, eu vi que ele tem canal no YouTube. O Ernesto tem canal no YouTube. Quem mais tem canal no YouTube? Comenta aí. O que eu quero que vocês façam é o seguinte. Quero que vocês se adicionem. Adicionem uns aos outros para vocês trocarem informação. É muito legal essa união entre baixistas, então eu fiz esse vídeo basicamente pra isso. Bom, eu vou fazer a minha versão, eu vou mostrar pra vocês aqui como é que eu vou tocar. É, eu vou mostrar como é que eu vou gravar também, eu vou fazer um vídeo ensinando como gravar isso. Então, acompanhem o próximo vídeo que eu vou postar, beleza? Que vai ter a minha versão dessa música, tá legal? Então é isso, e aqui tá a base pra vocês lançarem o próximo vídeo. Então, quero que vocês gravem em cima disso. É, a regra é, não tem regra muito. Eu só criei os climas ali, então vocês vão ver que a bateria vai crescendo, às vezes cai e tal. Procurem
interpretar isso da forma de vocês. A harmonia ali é Lá menor, Lá 7 com baixo em Dó sustenido, Ré menor e Mi 7, 9 mais. Beleza? Então, quem quiser gravar, grava lá, marca eu, põe a hashtag, quero ver você tocando. E é isso. Valeu, obrigado, cara.